ao canalzinho. Hoje decidi gravar um dia na minha vida como estudante universitária em Lisboa. Isto é uma coisa que eu já fiz muitas vezes, mas são vlogs que eu acho que vocês gostam, pelo menos é isso que vocês dizem. Como já não gravava há algum tempo, aqui estamos outra vez. Pela minha pressa, escusado será dizer que estou um bocado atrasada. São 8h45 e eu queria sair de casa às 9. Se calhar não estou atrasada, se calhar estou a tempo. Hoje não é um dia completamente normal porque... Desculpem, eu vou-me despachar enquanto eu falar, senão isto vai correr mal. Hoje não é um dia completamente normal porque eu supostamente tinha aulas às 10, mas tenho uma consulta. Portanto, está tudo bem, não se assustem. Mas tenho uma consulta às 9h40, por isso queria sair de casa às 9. E é isto. Hoje nem me apetece, tipo, fazer muita maquilhagem nem nada, vou só... Depois da consulta devo ir para a faculdade, porque ainda tenho outra aula que, se Deus quiser, chega a tempo. Ai, depois... Ah, vocês vão ver. Não quero dar spoiler do meu dia. Mas vai ser um dia bom. Um dia com muita coisa. E a andar de um lado para o outro, que é o que eu adoro. Os meus dias preferidos são aqueles em que eu não paro em casa. A questão é, os meus dias na faculdade são muito diferentes uns dos outros. Há dias em que eu não saio de casa e estou só a estudar. Há dias em que eu não saio de casa e não estou a fazer nada. Há dias em que eu vou para a biblioteca. Há dias em que, sei lá... Estão a perceber? Não tenho bem uma rotina, infelizmente, porque é uma coisa que me faz falta. Na faculdade não tenho bem isso. Hoje vou almoçar com a Teresa. Pronto, vou-vos dizer isso. Hoje vou almoçar com a Teresa, que já apareceu aqui umas duas ou três vezes. À tarde vamos estudar, temos boas coisas para fazer, pelo menos eu tenho. E vai ser um bom dia, eu acho. Vou-me despachar, acabar esta carita e já venho. Já venho, ou se calhar nem venho, se calhar vou só. Porque estou a ver o tempo assim... a passar. Acho que vou ter que mudar de roupa, porque não estou a gostar desta blusa. Lá chegaremos. Hoje recuso-me a fazer mais do que isto. E vamos andar com a nossa vida. Olá, malta. São 10h43. Eu não achava que vinha a casa de manhã hoje, mas vou-vos contar o que é que aconteceu. Porque eu sinto que, mais uma vez, estes temas não se falam muito na internet e é preciso normalizar, portanto, vamos conversar. Eu fui a uma consulta do ginecologista, da ginecologista, porque eu disse-vos há um tempo, há bué de tempo, que ia pôr um DIU. Só que era uma complicação, porque a minha ginecologista era no Algarve e ela só dava consultas a um certo dia da semana e eu nunca estava lá nesse dia da semana. Depois, quando estava, não estava no ciclo, na fase do ciclo que é mais fácil de pôr o DIU, então ela não queria pôr noutra fase porque, pá, acho que dói mais e é mais difícil, blá blá blá. Pronto, então eu estava há quase um ano para pôr o meu DIU. Tipo, andava com ele para trás e para a frente. Tinha-o guardado ali no armário. E, pá, ontem... pensei, vamos só cagar nisto de pôr o DIU no Algarve, porque já percebemos que não vai funcionar. E, graças a Deus, por milagre, consegui marcar a consulta para hoje de manhã no Hospital da Luz, que todas as ginecologistas que eu queria estavam com a agenda cheia, tipo, até agosto, e eu estava a ver a minha vida a dar para trás, mas, de repente, alguém desmarcou uma consulta, e então eu consegui marcar para hoje de manhã, e estava mesmo contente. Levei o DIU na mala, nunca achei que ia pôr o DIU hoje. Eu achei que ela ia dizer, tipo, que eu não estava na fase do ciclo certa, ou que, tipo, chegava lá e íamos marcar para outro dia. Tipo, ela ia dizer, não sei o quê, fez-me bem perguntas, super simpática. E disse, ah, qual é o DIU que tem? E eu mostrei-lhe ela, então vá, vamos embora. E eu, quê? E ela, sim, então não foi para cá, que veio, não foi para isso que veio cá. E eu, já, tipo, bem contente. Então, pronto, e ela disse-me, sabe que vai doer. E eu... Bom, então, geralmente as pessoas tomam um brufeno ou qualquer coisa antes, eu fui assim, mas eu também, eu acho que eu tenho uma boa resistência, eu acho que a gente diz isto, mas eu acho que tenho mesmo, e então, pronto, deitei-me lá, desnuda, meia desnuda, basicamente, eu estava com medo de pôr o DIU, porque todos os TikToks que eu tinha visto sobre isso, tipo, as pessoas estavam a dizer que era uma dor horrível, que desmaiaram, que bababá, e eu pensar, eu nem tomei nada, vou chegar aqui, tipo, vou falecer. Basicamente, o que aquilo é, tipo, duas, para mim, o que eu senti foi duas cólicas, tipo, fortes, assim, tipo, cólica, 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 que é quando ela está a ver o comprimento do vosso colo do útero, posso estar a dizer isto mal, e depois outra cólica, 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 quando ela está a pôr, mas não é nada de... Olhem, não é nada de mal,
E foram literalmente 5 minutos. Graças a Deus que eu marquei esta consulta, estou mesmo contente. Agora, estou de facto com algumas cólicas, por isso ela disse que eu tenho que tomar Brufeno durante 3 dias e é isso que eu vou fazer. Porque realmente não está agradável. E pronto, só tenho aula ao meio-dia e são 10h46, por isso tenho tipo muito tempo para fazer... Tenho tipo uma hora para andar aqui a fazer coisas. Mas por agora vamos tomar Brufeno. É isto. Que coisa tão random no meu dia de hoje, tipo, não estava à espera que isto acontecesse. O Hospital da Luz é mesmo muito fixe e eu tenho sorte de ter a ADSE, não é? Então, safo-me assim bem em hospitais privados e... Mas é fixe porque é tudo automático e não sei o quê e bababá, muito chique, muito chique. Olá, malta. Olá, Mori. De um sítio que não seja com sabor. Falta alguém que foi. Ah, yeah. Peace out. Mas aquilo é... Eu sei, mas então não consegui usar pauzinho cheio. Teresa, tu vais. Já sabes onde é que tu vais ou preciso te dizer? Tu és a rainha da emancipação. Tirar, câmera de mim. Nada natural, cheia, não respondeu. É correr muito bem. Mostra lá as cabas, estás a ver? Amel, nós estamos a trabalhar. Sensivelmente a 1h45. Aqui. Vlog. Olá, vlog. Estamos a trabalhar a 1h45 e a Mel, tudo o que está a fazer é pesquisar como fazer. E ouvir French. Como fazer uma capa. E ouvir. Mentirosa, ela está a viver a Richie Campbell o tempo todo. Agora está só a pôr French Montana para parecer mais fixe. Mas pronto. Ora, eu sempre vou para o YouTube, estou num estado lastimado. Quando eu for famosa, vai aparecer isto. Logo vais ver como é que eu apareço no meu vlog de, ai, meu do Deus, isolamento do Covid. Logo vais ver como é que eu apareço. Sai hoje, menino, vão ver. Ainda não viram? Ai meu Deus, desculpa, não dá. Ai, eu só apareço assim um olho. Só um olho. Assim. Perdão, agora eu pedi um galão gigante, já sabem que tudo o que eu faço na vida é estudar com a Mel e ver galões. Exato. Tu tens a personalidade. É, pronto, eu estou aqui. Nós? Não, não, mas eu estou só. Tu estás a ser produtiva, eu estou só. Ah. Sim, também. Estou só aqui. Adeus. Gostar. Mentira. Absolutamente nada. Mostra a tua capa. Isto foi o que ela fez até agora. Estamos aqui desde as 3 da tarde. São 5h40. Ah, não, estamos a saber. Não está a ser uma tarde nada produtiva. Isto é a realidade dos estudantes universitários. Não. Podia estar a ser muito mais produtiva do que está. A Mel é que não quer ser produtiva. Isso é um facto. Porque ela descobriu, basicamente ela descobriu que hoje é quarta e ela achava que era quinta. E esta descoberta fascinante fez com que ela achasse ter mais 3 meses para o trabalho. Olá, malta. Cheguei agora à casa e tenho uma encomenda da Chaeco. O restock dos meus produtinhos e coisas para experimentar. Estou cansada e com algumas cólicas. A verdade é que fui zero produtiva esta tarde, mesmo, não estava com cabeça, escolhi o tema do meu trabalho e fiz a capa. Dia de chá é com a meu dia perfeito. Oh meu Deus! Então, temos esta bolsinha que eu pedi porque eu preciso para guardar quando vou de viagem. Não gosto de ter as caixas de cortiça sozinhas na mala, então levo assim, vou levar assim dentro desta bolsinha. Depois... Temos uma caixinha porque eu não tinha, só tinha uma caixa de viagem. Esta dá muito jeito quando vou para o Algarve ou agora no fim de semana porque tenho uma viagem de família. Depois, nas compras até 30 de Abril, quando vocês virem isto deve ser 30 de Abril, por isso. Nas compras até dia 30, com o segundo aniversário da Chaeco, vocês recebem dois minis grátis. O Body Wonder Mini e o One and Done Mini. Estes eu vou oferecer a alguém, por isso, já. Tenho o meu shampoo preferido, que acabou no outro dia. E depois encomendei este Moisturizing Lip Balm, que é completamente tipo no waste. É de papel e biodegradável. Biodegradável, sem plástico, vegan. Olhem a blogueirinha. Estou muito, muito contente com esta encomenda.
E agora vou tirar uma foto e mais não sei. Depois estou um bocadinho cansada. Bom dia, malta. Desculpem ontem não ter dito mais nada. A verdade é que depois daquele clipe que eu gravei, faleci no sofá. Completamente. Estava super cansada ontem e também... espera, aqui está torto. E para além de cansada, também estava com algumas dores, tipo cólicas. Portanto, deitei-me no sofá, estive lá sem fazer nada. Jantei um bocado a pizza que a Mary estava a jantar, a minha prima que vive comigo. Mas nem jantei a sério. Fui para a cama, vi uma parte do julgamento do Johnny Depp, porque agora é tudo o que eu faço na vida. E dormi, tipo, adormeci a ver isso. Portanto, desculpa eu não ter dito mais nada. Sinto que este vlog está minúsculo, mas estou a tentar convencer-me que mais vale isso do que vocês ficarem sem vídeo. Estou agora a fazer o meu journaling e a beber o meu... Estou agora a fazer o meu journaling, a beber o meu café para começar o dia. Espero que tenham gostado deste mini vlog. Se tiverem algumas perguntas ou se quiserem dizer-me alguma coisinha, comentem, mandem mensagem no Insta, porque eu gosto mesmo muito de conversar com vocês. E se mandaram e eu não respondi, eu vou responder, porque eu demoro, mas eu respondo. Nunca digo isto, mas subscrevam o canal se ainda não me subscreveram. Ativem o sininho das notificações, porque faz com que vocês não percam nenhum vídeo. E sejam a par agora que eu lanço vídeos assim a meio da semana às vezes. Deixem um like se gostaram. E é isto. Espero ver-vos no próximo vídeo. Um beijo!